Olá pessoal, bem-vindo ao meu daily vlog. Hoje é feriado na Polônia, é o dia alusivo ao Corpo de Deus e como feriado decidimos ir a Wadowice. Wadowice que é uma cidade a 50 km de Cracóvia, mais conhecida por cidade de João Paulo II. Então fica conosco, acompanhe-nos e vamos até a Wadowice. Bora! Olá pessoal, estamos em Wadowice, na cidade natal de João Paulo II, o Papa. Se o João Paulo II estivesse em vida neste momento, teria 100 anos. Então esse é o ano em que se comemora 100 anos, se o Papa João Paulo II estivesse em vida. A minha atrás está a casa em que o Papa João Paulo II havia nascido. Viveu aqui nesta casa. E à minha direita está a igreja em que o Papa João Paulo II foi batizado. É a igreja onde ele cresceu, andava nesta igreja. Então, eu vou vos mostrar a cidade de Wadowice, todo completo. Então, fica comigo, estaremos juntos.
pessoal, desta forma terminamos o nosso vídeo. Oxalá que vocês gostaram da visita aqui em Vadovite. Infelizmente ou felizmente, a chuva começou a cair. Dizem que chuva é uma bênção. Então, com essa bênção, nós terminamos o nosso vídeo. Oxalá que vocês dão um like, subscrevam no canal e até a próxima para o próximo vídeo. Tchau!